Abra sua Bíblia, Isaías capítulo 7, versículo 14, parte B. Eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e chamará o seu nome Emanuel. Agora o capítulo 9, versículo 6 de Isaías, diz assim: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros, e se chamará o seu nome Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Eu quero falar nessa noite sobre o tema: não confunda Noel com o Emanuel. Diga amém. Amém. Glória a Deus. Dia 25 de dezembro não é a data em que Jesus nasceu. Todas as evidências são claras, de acordo com os relatos bíblicos, de que não foi esta data. Mas isso não nos faz passar por cima de uma data para comemorarmos o nascimento de Jesus. Embora, para quem serve a Deus, Natal não é apenas dia 25 de dezembro. Natal é dia 26, 27, 28, 29, dia 30, dia 31, 1º de janeiro. Todo dia é dia de Natal. Diga: Natal para mim é todo dia. Então, apesar de não ser a data real do nascimento de Jesus, foi escolhida esta data. Não sei porquê e não me interessa saber. O importante é que eu tenho um dia em que eu posso dizer para todo mundo e lembrar a todos de que Jesus Cristo foi enviado a essa terra. Amém? O que é que nós devemos pensar diante do Natal? O que é que nós vemos? Qual é a ênfase que nós precisamos dar? Há muitas pessoas que se preocupam com a deturpação do Natal. Ah, porque Jesus é colocado de lado e o centro de tudo é o Papai Noel. É claro, Jesus não é uma figura comercial. Não é. O Papai Noel é. Por isso que existe um apelo econômico, por isso que existe um apelo comercial em relação ao Papai Noel. O importante é o que eu faço em relação àquilo que o Natal é. Se alguém trata levianamente o Natal, eu que sou crente, não. Eu olho para a palavra e no Natal eu lembro mais uma vez. E no Natal eu levanto a minha voz ainda mais alto para dizer: Jesus Cristo veio, Jesus Cristo vive. Ele é o melhor presente que você pode ter. Diga amém. E aí eu quero chamar você para algumas verdades que precisam ser evidenciadas. A primeira delas é: o Papai Noel é invenção dos homens, e o homem é criação de Deus. Diga: eu sou criação de Deus. O Papai Noel foi inventado para sugerir uma proposta, talvez para tentar, ou é isso mesmo, para substituir a pessoa de Jesus, já que Jesus não tem um apelo comercial. Mas ainda assim, eu preciso saber, ele foi inventado pelos homens, enquanto o homem foi criado por Deus. E tudo o que Deus cria para um propósito. Você não veio à terra simplesmente para existir, passar pelo tempo e, se fizer coisas boas, deixa um bom legado, se fizer coisas ruins, mau exemplo. Não, você nasceu com um propósito. Você foi desenhado por Deus para estar sobre a terra, e você vai deixar marcas na vida de pessoas. Você vai fazer a diferença. Deus formou o homem do pó da terra e pôs nele o fôlego de vida.
Lá em Gênesis 1, 26 diz: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar e sobre as aves do céu, e sobre o gado e sobre toda a terra e sobre todo réptil que se move sobre a terra. Então entenda, nós fomos criados por Deus, e não apenas para passar por aqui. Fomos criados para cumprir um propósito. E o propósito qual é? Dominar as coisas. Diga, eu nasci para dominar as coisas e não as pessoas. O problema é que tem gente dominando pessoa enquanto é dominado por coisa. Tem gente que se tirar o celular dele, está dominado. Outro dia eu vi um vídeo, uma pessoa andando, não viu que tinha uma piscina na frente. Alguém já percebeu isso? E eu não vou contar para vocês que um outro dia, uma pessoa que parece que sou eu mesmo, estava andando e dei com a cabeça numa placa. Qual foi a minha maior preocupação? Se alguém estava olhando. Está rindo por quê, pastor André? Se alguém estava olhando. Mas você já percebeu? Tem muita gente, eu estou falando disso, mas tem gente que é dominada pelo ter. Deus não quer que você tenha para que você seja. Deus quer que você seja para então aquilo que você tiver não te dominar. Ao contrário, escute, as coisas estão sujeitas a você. O propósito da vida é você dominar as coisas e não as coisas te dominarem. Diga amém. Deus te criou assim. O sentido da vida não está nas coisas, o sentido da vida está em Deus. A mensagem do mundo é: tenha, então você será. Mas a mensagem de Deus é: vem e seja comigo, e nada vai te faltar. Olha que coisa linda. Em segundo, o Papai Noel jamais será o que Jesus Cristo é. Os homens inventaram o Papai Noel e deram a ele a ideia de ter atributos que só Deus tem. O Natal, ele não é horizontal, ele é vertical. E quando a conexão vertical está resolvida, a manifestação do Natal alcança todos no horizontal. Mas ninguém consegue suprir o outro se antes não está conectado à fonte correta. Por isso você tem que resolver quem você é. E para saber quem você é, você precisa primeiro saber quem Deus é. Porque a sua origem, a sua fonte, a sua vida, ela flui de Deus. E depois que você está conectado com o céu, você supre a todos que estão ao seu redor. Diga amém. Então a conexão primeiro é vertical, depois horizontal. Olha o que o profeta Isaías falou sobre Jesus. Maravilhoso, conselheiro, Deus forte, o Pai da eternidade, príncipe da paz. Parece tudo o que o bom velhinho tem. Mas esta figura jamais será o que Jesus é. A ideia é que o Papai Noel é divino. Ele está em todos os lugares ao mesmo tempo, mas este é um atributo que só Deus tem. A ideia é que o Papai Noel sabe de todas as coisas. Ele vai a todos os endereços. Você assiste um filme e é, parece que ele não vai dar conta do recado, mas quando chega pela manhã, ele foi em todos os endereços. Ele não errou um presente. Mas de verdade, esse atributo só Deus tem. A ideia é que o Papai Noel é eterno. Mas nós não podemos esquecer
que o nosso Deus é o dono da eternidade, é o criador do tempo. O rei Davi já havia dito no Salmo 90 e versículo 2: antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo, mesmo de eternidade a eternidade, tu és Deus. Antes de as galáxias existirem, o universo existir, antes de a Via Láctea existir, antes dos planetas estarem lá, as estrelas serem formadas, antes que a Terra existisse, antes que houvesse dia, Ele já era, nele não há sombra nem variação. O Papai Noel tem período para aparecer. É no Natal. Passou o Natal, se pega o uniforme, a roupinha dele, quem usa, se guarda no guarda-roupa e só se lembra daqui 7, 8 meses. Ele tem prazo para aparecer e desaparecer. O coelhinho da Páscoa tem o dia de aparecer e o dia de desaparecer. Você entra numa loja, tem coelhão, tem coelhinho, tem coisinha, tem novinho, tem um monte de orelha, aí tem até gente que compra. No Natal é gostoso ver o Papai Noel. E vem para responder a fantasia, a ideia da criança, causar a ilusão. E é interessante, meu sogro se veste de Papai Noel todo ano. E no começo, a minha filha dizia: eu quero ir na casa do vovô porque o Papai Noel mora lá. Mas o tempo passou e de repente eu disse: vamos lá, porque o Papai Noel vai estar lá nesse Natal. E aí a Sara virou para mim e falou: Papai Noel é uma ova, é o vovô. Vem a ilusão, depois vem a desilusão, e depois se sabe que tudo é invenção. Mas eu vou dizer uma coisa a você: tem alguém que não aparece e desaparece, tem alguém que é o mesmo ontem, hoje e será para todo sempre. Tem alguém que não falta, não falha, não erra, não tropeça. Tem alguém que é infalível, e o nome dele é Jesus Cristo de Nazaré. O Natal passa, os presentes se desgastam. Tem coisa que você ganhou ano passado e que nem te serve mais. Isso serviu para alguns que eu conheço. Para mim não. Estou emagrecendo. Estou tentando. Vou continuar. Mas tem uns irmãos aí, aleluia, que ganharam. Eita Deus. O que está rindo? Também amo vocês. Tem presente que era um brinquedo que já estragou. Pode ser que até ganhou um carro e o carro nem com você está. Tem gente que te deu presente e hoje, depois de um ano, talvez nem olhe na sua cara. Mas Jesus não, Ele é presente sempre. Talvez quem te deu o presente depois te traiu, depois te caluniou, mas Jesus não. Jesus está sempre presente. Diga: Jesus sempre está presente. Ah, eu creio. E Ele ainda disse: não se turbe o vosso coração, porque eu não apenas estarei com vocês através do meu Espírito Santo enquanto vocês viverem nessa terra. Não se turbe o vosso coração.
credes em Deus, credes também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não vou lhe teria dito: vou preparar-vos um lugar. E por que que ele vai fazer isso? Para que você possa estar com ele todo dia. O maior de todos os presentes é Jesus. Terceiro, o Papai Noel é uma proposta comercial, mas Jesus Cristo é um presente de Deus. Diga: Jesus é presente do Pai. A maior mensagem que você pode levar à sua família é: Jesus Cristo é o Filho de Deus. É a prova do amor incondicional do Pai. É presente de Deus para nós. Quando que é Natal, pastor? Natal é todo dia. É todo dia quando um coração se abre. É todo dia quando um pecador se arrepende. É todo dia quando alguém se rende. É todo dia quando alguém se entrega. É todo dia quando alguém diz: eu não quero mais viver para mim, mas eu quero viver para Deus. É Natal. É Natal porque o Verbo se fez carne, habitou entre os homens, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. É por isso que é Natal, porque Jesus veio. Só é Natal porque Deus nos amou. 1 João capítulo 4, versículo 19 diz: nós o amamos a Ele, porque Ele nos amou primeiro. Você só pode amar a Deus como resposta do amor que alcançou a sua vida. Toda atitude que você tem não é para merecer. Toda atitude que você tem em relação a Deus é para agradecer. Não é para merecer, é para agradecer. Não é para pagar o que já foi pago, mas é para honrar o que você recebeu. É para agradar a Ele. É uma decisão e uma escolha que você faz. Diga amém. Você nem sabia que era amado e Ele te amou. Diga amém. E eu quero concluir dizendo que não podemos colocar o Noel no lugar do Emanuel. Não coloque o Noel no lugar do Emanuel. O que fazer, pastor, com o Papai Noel? Coloca o Papai Noel lá. Lá do lugar dele. Tem algum problema, pastor, Papai Noel? Deixa ele lá. Não tem problema nenhum. Pastor, a Bíblia não fala de Papai Noel, nem de árvore de Natal. A Bíblia também não fala de Danoninho. Qual o problema do Danoninho? Pastor, a Bíblia não fala de Papai Noel, pastor. Eu sei. A Bíblia não fala também de chocolate. Aleluia. Hoje eu estava em casa comendo um panetone. E eu recebi uma mensagem de um pastor amigo dizendo: pastor Júnior e tal, comer panetone, o que o senhor acha? Por que a pergunta? Eu postei no Instagram. Por que a pergunta e tal? Eu até botei uma risadinha, acho que ficou primeiro assim: por que ele está rindo de mim perguntando isso? Mas é porque eu estava comendo um. Ele falou: é porque é feito com bebida alcoólica. Eu falei: se esse é o problema, eu como muito sagu. Não
Nem sagu está na Bíblia, nem panetone está na Bíblia. Para com esse negócio. Tem gente que é neurótica. Não, porque vai vir uma maldição do céu. Ai, meu Deus e tal. Não pode Papai Noel, não pode árvore de Natal. Vai se converter. Deixa o mundo com a crendice do mundo. Ensine o mundo que o Papai Noel vem e passa, mas Jesus permanece. Você sabe que existem os xiitas e existem os xaatos. Já viu o xaato? Chega lá, né? Vamos trocar presente. Natal não é isso, está amarrado. Sangue de Jesus tem poder. Misericórdia. Se orar, cai todo mundo endemoniado. Rapaz, larga a mão de ser xaato. Parece um xiita. Para com isso, com essa loucura. Troca o presente. Terminou de trocar o presente. Gente, só deixa eu falar uma coisa. O melhor presente que alguém pode ganhar se chama Jesus Cristo. O melhor presente que você pode levar nesse Natal é a presença de Deus. Ganhe sua família para Jesus, seja inteligente. Diga amém. O que eu faço com o Papai Noel? Deixo lá. Árvore de Natal? Deixo lá. Agora, o que é que eu faço com Jesus? Eu não deixo lá. Eu coloco ele no centro. Porque o lugar dele não é no lado, não é abaixo, não é por ali. O lugar dele é no centro daquilo que eu sou. Coloca Jesus no centro da tua vida. O problema de você se preocupar demais com o Natal dos outros é porque você não descobriu a coisa mais importante que você pode ter: a presença do Espírito Santo na sua vida. Ah, querido, deixa eu falar uma coisa. Tenha o melhor Natal da sua vida até agora. Oh, tenha o melhor Natal. Pastor, eu vou pregar para minha família. Já preparei o sermão. 50 razões para odiar o Papai Noel e amar a Deus. Pregue. Se preciso for, use palavras. Pregue com a sua vida. Porque tem gente que é bom de pregação, mas é ruim de comportamento. Se for para ser crente igual a ele, eu não quero. Tá louco? Meu Deus do céu. Se a igreja dele só tem crente igual a ele, nunca vou lá. Mas glória a Deus que você está na mais de Cristo. Eu sei que a unção do Espírito Santo está sobre ti. Oh meu Deus, coloque Jesus no centro da sua vida. É Ele que nos governa. Nós sabemos onde Jesus nasceu. Nós sabemos onde Maria recebeu a visita do anjo. Nós sabemos onde Jesus trilhou, onde Ele caminhou. Eu pude ir lá, pastor. Paulo estava comigo, pastor Jair estava comigo. Eu pude ir lá e olhar para o túmulo vazio. Ele foi colocado lá, mas ele não está mais lá. E não é porque alguém roubou o seu corpo. É porque é o terceiro dia. Ele ressuscitou. Então é Natal quando alguém se entrega. É Natal quando alguém se derrama. É Natal quando alguém busca a sua presença. Olha, quando você está com problema, com sufoco, com luta, com adversidade, você não ora no nome do Papai Noel. Quando você está mal, quando a aflição vem, você ora no nome que está sobre todo nome. Qual é o nome dele? Thank you.
O nome dele é Jesus. Fique de pé em nome de Jesus. É Natal. Você vai ter um Natal excelente. Deus te dará sabedoria para você ensinar a sua família. Deus te dará a oportunidade. Pode ser que o Natal é só a isca, é só a semente, é só a oportunidade para você lançar a semente. Mas no decorrer deste próximo ano, Deus vai fazer com que a semente produza resultado. E você não vai vir aqui para Mais de Cristo sozinho. Seus familiares virão com você. Vai ter gente aqui que vai olhar para o lado e vai dizer: meu Deus, se converteu faz 3 meses, é mais crente do que eu. Deus vai te surpreender com coisas boas. É tempo de você celebrar, se alegrar, sorrir. Nada de opressão, nada de peso. Ai, por quê? Ai, meu Deus, o Papito Noel. Ai, por quê? Essa árvore de Natal. Ai, para com isso. Ai, por que tem que dar presente, receber presente, e você não gosta, crente? Ai, porque me deram muito panetone. Mas esquece esse negócio. Celebra a vida. Abrace seus familiares. Ore com a sua família. Abençoe os seus filhos, os seus netos. Dê um destino através da oração. Coloque a mão sobre a cabeça dos teus familiares. Você, pai, seja sacerdote na sua casa. Faça a diferença. Ensine a ele o valor do Natal. Diga a ele quem Jesus Cristo é. Feche os teus olhos, coloque a mão no teu coração. O doce Espírito Santo está aqui. E o Senhor te abraça nessa noite. Eu sei que vem da parte de Deus sabedoria sobre ti. Eu sei que vem unção do Espírito Santo. Porque existem coisas que apenas as palavras não são capazes de produzir. Mas é a unção do Espírito Santo. Palavras entram no ouvido e podem sair no outro, mas uma palavra cheia da presença do Espírito Santo, uma palavra de sabedoria que flui do trono de Deus, vai entrar em corações e quebrar cadeias. Seja livre nessa noite, seja livre em nome de Jesus, seja abraçado pelo Espírito Santo. Oh Espírito Santo, ninguém te ama como Jesus te amou.